Foi fácil esse. Fala aí, galera, beleza? Então, conseguimos aqui um ferreiro com algumas pedras de nível 3 e nível 4. Deixa eu mostrar onde que eu encontrei. Bem aqui nesse checkpoint aqui. Ó. Aqui tem um ferreiro. Ele tem algumas pedras que eu precisava para fortalecer a espada. Eu não tenho dinheiro. E aí, eu vou conseguir aquela graninha fácil. Aqui eu fortaleci meu bastão mágico e fortaleci a espada em um nível. Aí eu vou vir aqui, ó. Vou fazer uns 10 contos aqui e vou voltar lá para negociar com ele. Aqui meu esqueminha tá manjado, né? Você já conhece. Deixa eu pôr um escudo aqui. Melhor forma que eu achei de ganhar dinheiro no momento, né? Eu não explorei algumas outras áreas, então não sei dizer se tem alguma área melhor. Aqui, ó, vou chamar a atenção desse maninho aqui, ele vai tentar me morder. Passou batido. Esse aqui vai dar um berro, vai alertar os amigos dele aqui, que vão tentar me morder, olha só. Que beleza. Que venham. Vou passar por aqui, vou chamar os mano aqui. E vou pular na fogueira aqui. Deixa eles se matarem aí por enquanto. É isso aí. Ah, eu sabia que ele ia me acertar. Tá bom. Cadê meu bastão mágico aqui? Meu bastão mágico. Botei na direita aqui que fica melhor de usar e defender ao mesmo tempo. Aumentei o nível do bastão e vou aumentar de novo. Morre, meu querido. Morreu. Ai. Vou lá pegar o item. Pode ser um item simples, mas às vezes ajuda. Bom, inicialmente eu preciso de 6 mil. Já foi os 6 mil, mas eu tô aqui já pra coletar uma graninha. Acho que não custa, né, pegar um pouquinho mais, comprar mais umas pedras lá, né. Ele tem pra vender e eu quero comprar, tá tudo certo. Aqui, ó, é melhor de assistir o conflito. Se sobrar algum dino, a gente tenta matar. Acho que não vai sobrar nenhum, não. Aquele passarinho ali, galera, ele é importante. Ele dá um dinheirinho bom também. Passarinho não, né? Aquela águia ali. Só que o risco de morrer pra ele é grande também. Então vamos lá. Vou tentar chamar ele pra briga aqui. Mas eu tenho que ficar esperto, porque ele, se ele pegar, ele arrebenta. Não ficou ninguém aí. Vou tentar chamar ele pra briga aqui, ó. Ele vai dar um voo, aí ele vai parar. Ele vai dar mais um voo, aí ele parou. Ele fica com receio de vir. Deu mais um voo, agora ele me pega, não pegou. Se ele não pegou, foi bom, ó. Dá mais um tirinho nele. Ele dá mais um voo, olha. Caiu na guerra aqui, já era. Ah, isso quer matar. Isso quer matar ele. Poxa, perdi uma grana nisso. Beleza. Isso tá de marica, não. Vamos pra cá. Agora eu só vou chamar ele quando eu conseguir pegar meu dinheiro.
uma graninha boa, mas é arriscado, né? Porque ele tira muita vida. E tudo de novo. A minha grana tá ali bem facinho. Na cara do dinossauro ali, não vai ser uma boa ideia não, hein? Vou tentar pegar ele, eu vou deixar esse dinheiro aí. E vou tentar não morrer, depois eu venho e pego ele. Deixa ele virar pra cá. Aí. Aí, se ele tentando me atacar, ele vem junto. Esse aqui já me denunciou. Esse aqui também, esse aqui também. Eita, ele me pegou. Corre, meu filho, corre. Peguei meu dinheirinho de volta. Só não posso morrer aqui, né? Deixa eles vir, deixa eles vir. Vou ajudar nesse dragão aqui, ó, pra eles ficarem livres pra ajudar os amigos lá. Pronto. Agora, em vez de entrar de mim, vocês vão lá ajudar os camaradas, não. A gente briga. Isso. O cara quer brigar comigo. Em vez de ajudar a equipe dele. Aqui eu mato ele rápido, cadê ele? Cara, você não vai não? Ó. Não me vence não, cara. Sobrou muito soldado. Vou lá dar um jeitinho neles. Menina, calma aí.
Oh, morri. Beleza. Deu 14 mil. Vou pegar mais. Mais uma merda aqui e vazar. Acho que já dá pra fazer alguma coisinha, né? Tá o meu XP pra eu passar e pegar. Cara, não tô vendo não, meu XP não. Ixi, tá bem ali. Vou pegar agora não. Vou só chamar mais dinossauro pra eles. Dessa vez eu nem vou chamar muitos. Tentar pegar e pular na fogueira, hein? Opa! Sai daí, garoto! Vou ajudar a eliminar os caras aqui. Thank you.
velho. Isso aqui. Vamos lá agora. Vamos dar uma melhorada na espada. Que eu quero enfrentar um amiguinho ali. Então aqui é o seguinte, ó. Nós vamos aqui, ó. Essa fogueira aqui. Fogueira não, né? No ponto de luz. Boa. Aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Tá aqui o grandão. Forjador. Não sei se esse cara uma hora vai tentar nos enfrentar. Eu sei que ele tem aqui a pedra sombria grande. E eu preciso de uma para fortalecer minha arma. Vamos lá. O que eu preciso agora? Sombria 5. Não, eu não tenho. Pedra de forja 1. E pedra de forja 2. Deixa eu ver. Aqui é sombria, e essas aqui? Pedra de forja sombria? Só pedra de forja mesmo. Não, pedra de forja sombria não precisa. Tudo bem, vamos ver quanto que aumentou a espada aqui. Como é que tá o ataque dela? 222, tá ótimo. Pra mim já deu uma boa melhorada. Valeu. Vamos vir aqui rapidinho. Quanto que eu tenho de grana? 12. 12 não dá pra fazer nada, né? Deixa eu ver. Deixa eu passar por aqui só para conferir mesmo se tem alguma coisa aqui, né? Umas árvores aqui. Pena que eu errei, planta. É, isso aqui eu nem sabia que tinha. Vou até pra tentar matar a planta agora, hein? Vamos lá ver se ela é forte. Cadê ela? Olha ela ali. Vou matar ela com magia. É. Tu bate. Nossa, quanta apelação. Vamos pra cima, vamos pra cima.
deu certo, tá bom. Vida que segue, vamos lá. Daqui. Eu sigo pra lá. Aqui rápida, fugiu. Garoto, não vamos brigar dessa vez. Pode ficar tranquilo. O que eu peguei ali, galera? Aquele item que eu peguei é pra cá, ó. Passamos, e aí eu vou tentar explorar a área aí, posto o boss pra vocês, porque com certeza eu vou morrer algumas vezes, né, então, vamos ficar longo o vídeo, depois a gente vai tentar aquela quest lá, que foi marcada no nosso mapa agora. Opa, já tem uma bonfire ali, boa. Eu nem sei de onde eu vim. Ah, ele me transportou para outro lado do castelo. Bacana, hein? Aqui eu sei que tem um dragão para me enfrentar logo mais. O que mais? Com certeza aqui não vai dar saída, né? Não, aqui até dá saída. Ah, é um grande teleporte. Vamos ver. Teleporte, aquilo ali é inimigo, né? Se não é... Ah, é uma velha, vou trocar ideia com ela. Vamos lá.
to be without the right. All you can do is stand at a loss without even the half crescents that wish to be before the unmoving, unfeeling grand lift ahead. Or are you planning to throw yourself to the waters? To find the coward's passage through the dim... Passagem do covarde pela caverna escura. Opa, aí esse papo todo, vai. É, na verdade... Eu vou voltar lá pra dentro, lá. Será que é tranquilo, galera? Eu duvido que seja, né? Mas... Vai dar ruim isso aqui. Yeah.